Mais ou menos um ano atrás, 10 artistas brasileiros, eu incluso, se reuniram para desenhar seus personagens favoritos de Tartarugas Ninja no próprio estilo. E deu super certo, virou um projeto bonito do Behance ali, coisa maravilhosa. E agora nós nos reunimos novamente com uma ideia mais ambiciosa. O Luizard organizou agora dessa vez, aí pegou as rédeas do projeto para fazer a collab versão 2 com 31 artistas brasileiros fazendo desenhos que vão caber na mesma imagem. E fui eu de novo que coloquei os bonecos na mesma tela. Eu espero que vocês gostem aí do resultado. Vamos ver como é que foi o meu processo para criar a minha nova versão, então, do meu personagem, o Mestre Splinter. Logo depois da vinheta. Rush, Rush. Rusher! Sejam todos muitíssimamente bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Brush Rush. Meu nome é Guilherme Freitas e fazia muito tempo que eu não fazia a entrada bem encolhido, né? Bem encolhido, assim. Alguém comentou ali no canal, né, que tava com saudade de quando eu surgi encolhido do canto. Tá aqui uma homenagem a você, eu ri muito com o seu comentário, muito obrigado. É. Vamos então, gente, para o nosso Photoshop aqui do passado, ver este processo acelerado. E já conseguimos ver aqui que eu vou fazer com o uso da ferramenta de simetria maravilhosa o meu conceito para abordar uma nova pegada para estilizar o meu personagem, né? Estamos voltando um ano depois, o elenco clássico retorna junto com mais 21 pessoas para fazer aí outros personagens, né? Tem um elenco vasto de vilões da Tartaruga Ninja, então a gente pensou, vamos botar um monte de vilão vindo por cima e o elenco clássico retoma, né? Todo mundo ali que participou da primeira vez faz novamente os seus personagens, dando uma modificada, tentando dar um upgrade ali naqueles designs, né? E eu acho que deu muito certo, todo mundo conseguiu evoluir assim, e acho que isso que eu fiquei mais besta assim, que foi de ver como a galera continuou evoluindo, e um ano passou e deu pra ver diferença no traço de muita gente lá. Eu espero que tenha dado pra ver diferença no meu também, porque o que, que eu pensei aqui, gente? Eu, assim que eu olhei pro meu desenho um ano atrás, né, que eu tinha feito, olhei pra ele hoje em dia, eu pensei assim, nossa, que horror. Na minha cabeça, esse desenho era muito estilizado, ele era muito ousado, assim, na linguagem das formas, no tal do shape language, né? Nessa maneira como a gente exagera e deixa tudo um pouco mais de propósito com relação às formas, né? Porque eu sinto que quando a gente desenha, por exemplo, ah, vou desenhar uma roupa, uma manga, a gente tá tão preocupado em desenhar o objeto que falta, às vezes, aquela compreensão de como eu transformo isso em algo interessante de se olhar, né? Eu fechei esse conceito aqui que vocês estão vendo de frente e eu comparei com a aquele ali que apareceu, ó, do antigo, eu falei, nossa, como... Aquilo lá, a forma dele era tipo uma vela, né? Ele é tipo um cilindro, não tem graça nenhuma. E eu fiquei muito surpreso, assim, como esse daí me parece muito mais interessante de se olhar. E eu acho que eu sei quem foi, dentro desse meu processo, o grande culpado dessa melhora, vamos dizer assim, pelo menos a minha visão, né? Com os meus objetivos, eu senti que foi uma melhora. Por quê? O que que era? Ben 10 desenhando de cabeça. Ben 10 desenhando de cabeça me fez prestar atenção, como nunca, em como são essas micro decisões que acontecem durante todo o desenho e que fazem aquela estética muito legal de linguagem de formas que funciona nos desenhos animados, né? No cartoon bem exagerado, assim, bem estilizado funcionar. E aí eu falei, mano, que loucura. Tá, tô conseguindo pensar um pouco mais nessa maneira e principalmente eu tô conseguindo perceber no meu desenho antigo aquilo que falta nele. Eu sinto que esse é o ou é a parte que mais te atazana, ou é a parte que você mais precisa desenvolver, né? Esse senso crítico, essa habilidade de conseguir olhar para o que se faz. E não só achar ruim, que é assim, né? Não, Guilherme, eu sou muito perfeccionista. Tudo que eu faço, eu acho um lixo. Não, mas o que... Mas você consegue apontar o problema e dizer o que seria uma atitude que traria uma melhora naquilo ali, sabe? Isso é uma crítica, né? Uma crítica é olhar e falar, olha, a linguagem de formas tá esquisita, vamos desenhar mais Ben 10 e ver o que tá acontecendo, sabe? Ou, né, porque assim, eu não tive a capacidade de analisar e fazer um grande projeto de aprendizado. Eu tive só, né, que me forçar a estar em situações que me geravam desconforto profundo, mas que me forçavam a ter novos insights, novas ideias, novas percepções, né? Porque pra mim, o estudo do desenho, gente, sempre vai ser isso. Enquanto ele te forçar a olhar pra alguma coisa de uma forma um pouco diferente, com um pouco mais de atenção, ele tá funcionando, né? Poder fazer esse personagem hoje com esse nível de estilização é algo que eu vejo, assim, que é muito fruto
dessas experimentações, porque eu podia jurar pra vocês que o primeiro design, ele era super estilizado, era super dinâmico e não sei o quê. E aí eu fui ver e tudo era meio... Eu não quero dizer... É que, assim, existe uma certa timidez no realismo, às vezes, né? Porque, assim, a roupinha e tal, não sei o quê, aí o bigodinho dele, aí tem 3 fiapinhos, 4 fiapinhos, 5 fiapinhos. Parece que eu via no encher de pequenos detalhes essa resposta pra gerar interesse visual. Mas essa não é a única alternativa. E uma dessas outras que funciona muito bem é a redução de detalhes, é a simplificação pra criar essas coisas mais iconográficas, né? Esses ícones, essas coisas que são menos a representação de uma semelhança com a realidade de fato, mas algo que é um pouco mais abstrato, se você for ver assim, né? E essa abstração vem das formas geométricas bem básicas e tudo mais. Então, nesse meu rato aí, vocês vão ver que eu tô testando algumas ideias de pose pra ele. Ele vai estar apontando para os heróis, né? Onde é que estão os vilões? Que vai ser bem difícil de ver na imagem final, vocês vão conferir, né? Nossa, onde será que tá os vilão pra bater, né, mestre? Eu tentei fazer uma onde ele tá um pouco mais posturado, um pouco mais sério e tal, mas eu queria muito que ele tivesse bem mais ratolesco também. Eu gosto de ter essas perninhas mais abertas e tal, porque afinal de contas o Mestre Splinter também tem que lutar e dar porrada na galera, né? E, gente, sinceramente, as cenas com o Mestre Splinter no filme novo aí do Caos Mutante, meu Deus do céu, que alegria que foi ver um monte das cenas de luta desse filme, assim. As edições, gente, assim, falando sobre o filme, né? Porque essa collab 2 veio muito inspirada de olhar e falar, gente, o filme vai sair, a gente tem que fazer alguma coisa. Gente, o filme, assim, eu acho que acontece às vezes comigo, especialmente quando eu vou ao cinema e eu vejo algo numa tela muito grande e eu tenho aquele momento, né, de sentar, de olhar, de ficar esperando começar a ver os trailers e biriri bororó, aquela coisa toda da experiência do cinema, às vezes consegue pegar o coraçãozinho do Guilherme aqui, no sentido de... Como é que eu vou explicar isso pra vocês? Mas eu acho que muita gente vai se identificar com isso, sim. Se eu fosse botar em termos simples, a sensação que eu tenho é que em alguns filmes animados, 3D, 2D, seja o que for, surge em mim a vontade de criar coisas grandiosas. Eu não sei o que que é isso, mas ela surge. Que essa vontade de eu preciso fazer algo que tenha esse mesmo efeito que teve em mim nas outras pessoas. Eu não sei se pra, com vocês acontece isso com alguma frequência. Mas, lógico, né? E o problema é que essa é uma vontade muito dolorosa, né? Porque fazer coisas grandiosas não é nada fácil, né? Se fosse, né? Eu já tinha feito 5 filmes aqui. É um pouco sobre isso, né? Sobre essa ideia de que a gente primeiro tem que desenvolver as capacidades internas pra conseguir entender o que é essa coisa grandiosa, pra poder saber a diferença entre aquilo que é bom e aquilo que é ruim. Isso vem depois de muita reflexão, muita análise, muito consumo, muito pensar e muito fazer também, porque eu acho que é algo que acaba acontecendo com muito artista, seja aquele, você que quer fazer seu próprio gibi, o seu próprio jogo, o seu próprio quadrinho, o seu próprio sei lá o que, né? Essa coisa do eu quero fazer e a minha primeira vez criando algo desse universo tem que ser sensacional, sabe? Vai, você precisa errar muito e fazer bastante, e voltar, né, e bater cabeça, e viver essa jornada de aprendizado. Mas ainda assim, a experiência de ir nesses filmes, assim como foi com Gato de Bota 2, eu também senti isso um pouco no filme do Mario lá, me deu essa coisa do imaginar esses universos da minha cabeça com essa proporção, com esse tamanho, né? E é um sonho não, é uma visão assim, muito distante, sinceramente. Mas ainda é muito poderosa, eu acho que ela é muito poderosa, ela é muito motivante pra mim. Eu não sei se vocês têm, quais são os lugares, quais são as ocasiões em que vocês sentem esse reacender, assim, de uma vontade de fazer algo muito legal, sabe? Eu sinto que às vezes isso acaba sumindo no nosso, né, no vai e vem da profissão ou do lidar com os problemas da vida real, né? Porque tem muito pouco de vida real nisso, é mais sobre mundo interno do que significa esse ato de desenhar, esse ato de produzir, de criar e tal. E eu acho muito interessante isso. Mas esse foi um dos filmes que me propiciou esse tipo de experiência, né? De olhar pra essas coisas e falar, meu Deus do céu, o que que está acontecendo aqui? E, gente, esse é basicamente o processo de pintura que eu fiz pra fazer o meu personagem na pose que ele vai ficar na composição final. E também eu faço, né, nessa collab, a colorização do cenário que o Fonseca ilustrou ali, fez as linhas muito bonitas. Eu tento colocar as minhas cores e ver ali o que acontece nesse cenário, inspirado bastante no design, no layout, na estilização do filme, né? Porque tem umas cenas, tem uns cortes nesse filme, tem umas coisas que
que eu olho assim e falo, é isso que eu queria ver, todo meu dinheiro. E vamos então para a pintura desse nosso cenário, pessoal, vocês podem ver aí alguns elementos de cena, eu comecei separando todos eles, a lua, os prédios, a parte do chão ali do prédio, você pode reparar que tá escrito TMNT ali, né, Tartarugas Mutante Ninja Adolescentes, os prédios, eu não tinha reparado no início... Então eu acabo pintando por cima, mas depois eu retomo e trago aí essas letrinhas, né? Foi um grande desafio fazer esse cenário, porque eu queria muito fazer uma coordenação muito bonita de cores e tentar emprestar essa estética do filme do Caos Mutante, que tem esses tracejados, né? Essas linhas, quase com efeito de lápis de cor ou giz de cera em cima de tudo, né? Eu achei isso insano, que até as luzes nesse filme... Tipo, eu lembro de uma das cenas lá do começo, que tá lá no quartinho lá... E aí tem uma lâmpada, e a lâmpada emite uma luz que dá aquele brum, e o brum era rascunhado, assim, aquele estourar da luz, parecia que eu tava no mundo do Lego, só que era tudo feito de materiais tradicionais, assim, né, sinceramente muito doido. E eu tentei aplicar isso na lua, na forma de renderizar vários dos elementos e dos detalhes desse cenário, eu tô trabalhando essa ideia de ter um traço mais sujo, com mais imperfeições e espaços vazios e tudo mais entre as pinceladas. Eu acho que ficou bem legal, eu espero que vocês gostem dessa pintura também. Aí eu tô fazendo, né, os canos e tudo mais, o prédio. Sobre os prédios, uma coisa que me deu uma certa dificuldade foi conseguir colocar várias luzinhas acesas nos prédios que fossem de cores diferentes, mas não fosse uma salada aleatória de janelinhas coloridas, né? Porque, assim, esse desafio de pintar prédio, ele envolve que existe uma certa naturalidade ali, né? As luzes não são tão diferentes assim na vida real uma da outra, mas eu precisava que isso fosse ainda visualmente interessante, que chamasse a atenção do olhar, né? Então aí vocês vão ver que uma das primeiras estratégias que eu tive foi de fazer o reverso, né? Deixar a parte das letras mais escuras e o fundo mais claro. Mas eu acho que com o passar aí vocês vão ver as diferenças e como é que isso vai mudar e evoluir aí, né? Mas eu vi que trazer umas fontes de iluminação mais quentes, mais alaranjadas e tal, funcionou muito bem assim para dar esse toque mais especial pro cenário, né? Depois que esse BG, no geral, tava já colorido e pintado, eu fui também organizando a posição dos vários personagens, os 31 desenhos que precisariam compor esse ambiente aí, né? Acho que foi a parte que mais precisou ir e voltar, que era ver, tipo, olha, esse personagem aqui é mais amigo daquele, então bota ele mais perto. E aí a gente tava tentando fazer a escala de todo mundo ficar legal e os personagens terem espaço suficiente, né, pra todo mundo respirar, pra não ficar só a cabecinha de um ali, escondido num canto, então foi uma preocupação ali que a gente foi, voltou e tudo mais, fomos atendendo ali pedidos também do pessoal, gente que queria que um pedacinho mais do desenho aparecesse aqui ou ali, foi legal, deu tudo certo, deu pra fazer isso daí. Sinceramente, eu acho que agora já tá na hora de eu mostrar pra vocês como é que ficou esse projeto final lá no Behance. Vamos lá? Simbora? E aqui está, meus queridos, a versão final desse projeto. Olha que coisa mais maravilhosa que ficou esse banner com GIF animado mostrando os 31 personagens da galera aqui. Gente, ó, sinceramente, a apresentação do projeto do Behance dessa collab acho que é uma das coisas mais impressionantes que tem aqui no meu Behance, sinceramente, né? Aqui explicando qual que é o rolê, 31 artistas brasileiros fazendo seus bonecos de tartaruga ninja, que coisa maravilhosa. Matheus organizou ali ano passado, em 2022, agora o Luizard pegou as rédeas do projeto. E olha aqui, gente, o projeto final. A quantidade de inimigo voando no céu com os nossos heróis aqui embaixo, só esperando pra cair na porrada e dar soco em todo mundo, né? Eu que fiz a organização aqui do design, né, do layout dos bonecos a partir do rascunho inicial que a gente recebeu. E olha, eu também fiz essas linhas de contorno aqui, nessas luzinhas aqui em vários deles, né? Gente, foi muito legal, foi muito bom fazer tudo isso daqui. Tentar arrumar um espacinho pra cada um dos personagens, né? Que foi o maior desafio, eu acho. Botar eles numa escala que fizesse sentido também. Mas eu acho que deu super certo. Ficou uma coisa aqui, né? Uma coisa meio Capela Sistina com o vilão principal do filme. Super fraco. E o Léo aqui com a sua espada, né? Mas tem essa conexão entre esses dois blocos de personagem e os ratos voando no ar. Eu tô muito feliz, espero que vocês tenham curtido aí. E, gente, olha aqui o absurdo que é a apresentação desse projeto. Que coisa mais maravilhosa.
Olha isso. Não, não, tá uma, é uma sacanagem, assim, não sei nem o que falar. Assim, eu espero que vocês tenham conseguido perceber alguma evolução no meu desenho do ano passado pra esse, né? Pelo menos em entender qual que é o objetivo e chegar naquele objetivo de forma mais direta. Mas assim, eu consigo ver evolução no traço de todos os outros artistas que participaram no ano passado, assim. Eu acho isso uma loucura, assim, eu acho tão legal. É uma das coisas mais gostosas de se ver, de acompanhar outros artistas e ver o trabalho deles, é ver eles melhorando com o tempo também, sabe? Isso pra mim me dá um calor no peito maravilhoso e... Ah, e essa coisa, muitas vezes a gente acha que a melhora no desenho vai vir de uma grande mudança estética e nada, é só sobre cada vez mais refinar ainda mais a capacidade de tomar micro escolhas melhores, sabe? Essas micro escolhas do desenho, que é onde você vai fazer cada dobrinho, o que tá cada coisa, né? Porque nada disso é por acaso ou sem querer, ou não tem uma influência muito importante vindo por trás da gente, né? Essa é a diferença quando o artista desenha alguma coisa, né? Tudo que tá ali tem um motivo. Mesmo que a gente não saiba muito bem, às vezes, qual é, ele tem. Vamos seguindo, então, gente, os vilões desse nosso boneco, com vários elementos no fundo, pelo amor de Deus. Gente, a galera mandou bem demais, né? Olha só isso aqui, ficou... Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Um show, gente, um show. Esse Rocksteady aqui também ficou maravilhoso. Ai, ai. O bichão da perna robô, Gabs Garcia. Gente, a galera... Olha o Bala aqui, o Bala que eu participei de uma live dele lá também, fazendo pixel art. Um arregaço. Gente, só coisa maravilhosa. O Juninha fez aqui esse tig e pediu pra mim... Gui, ficou, deu tanto trabalho fazer aquela pistolinha. Deixa a pistolinha aparecendo. Eu falei... Demorou. Tamo junto. Mas foi bem maneiro, gente, fazer esse projeto aqui junto com a galera. A galera... Deu um show e ficou uma maravilha. Eu ainda amo esses ratos voando. David Pinheiro, parabéns. A Amanda fez aqui. Carai, né? Significa ardido em japonês. Gente, que coisa maravilhosa. Então, temos aqui mais vilões. 31 vilões. Olha só quem participou também. O Peixe. O Peixe fez aqui o Baxter Stockman. Versão, né? Todo insetizado com ele. Copinho de café americano e cigarro. Bom demais. Ai, ai. E olha que coisa mais maravilhosa. Eu não sei, eu sou tendencioso com design assim, eu gosto demais. Acho que tem, né? Foi uma influência aí de Crash Bandicoot muito cedo na vida. Acaba fazendo isso com a gente gosta de jacaré pançudo de roupa de caipira, né? Vários bichos bonitos. Gente, um arregaço, um arregaço. A galera toda mandou bem demais. Alguns detalhes aqui, line art do BG pelo Fonseca, pintura do cenário por eu e mais uns closes aqui na composição final. Que coisa mais maravilhosa, gente. E galera, não se esqueça de conferir o projeto vocês mesmos, deixa um joinha aqui se você tem uma continha no Behance, dá um joia pra nós lá e confere o trabalho da galera, confere, eu não vou deixar o link aqui embaixo, gente. Eu fiz literalmente uma planilha do Excel para ter o nome de todos os artistas e as redes deles. Vou colocar aqui na descrição do vídeo o nome e a arroba de todos os artistas participando. E outra coisa maravilhosa que rolou, gente. Tá vendo essa turminha jovem aqui? Guilherme, quem que são esses? Esses, meus queridos, são os dubladores da versão aí brasileira do áudio do filme, dos diálogos aí, a versão dublada. Foi essa turma aqui que deu voz para as nossas tartarugas e eles puderam receber em primeira mão aí essa collab. Olha que coisa maravilhosa. Gente, que coisa mais incrível. Galera, esse foi o projeto que eu pude participar aí, fazendo alguma coisa aí, né? Agradeço aí o Luizard por botar tudo isso para funcionar. Meu Matheus, por ter feito a primeira vez. Galera, fico muito feliz pelo convite, por poder estar participando. Espero que todo mundo aí tenha, que assistiu e que colaborou, tenha gostado do vídeo. A gente se vê então, pessoal. E falta pouco para Black Friday. Cadastre o seu e-mail lá no site brushrush.com.br para reservar o seu cupom com 50% de desconto em todos os cursos do canal Brush Rush. Black Friday tá chegando, então segura um pouquinho, hein? Segura um pouquinho que tem coisa boa vindo aí, ok? Valeu, galera. A gente se vê no próximo vídeo, então. Muito obrigado.